Isso. Ah, então tá bom. Bom, pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Rodrigo, eu trabalho na Liberium. Eu sou pleno core developer também, acho que aqui a gente tem bastante dos 20 que são core developers. 30, agora. Tem quase um terço aqui, né, na comunidade em Brasília. Eu trabalho na Liberium gerenciando as contas de Caixa, Correios e Ministério do Planejamento. Faço a parte de mentoria técnica dessas equipes de atendimento. Trabalho com Python, Zopiplone, há mais ou menos 10 anos. Vou parar de contar por aí, pra gente não ficar com a impressão de que eu tô ficando velho, né? Há 15 anos, há 20 anos, deixa mais de 10 anos. Dá um tamanho bom. 10 anos ou mais de 10 anos, não precisa mais que isso, né? E eu já palestrei em algum desses eventos da comunidade que eu comentei aí. E trabalho também com a parte dos materiais didáticos da empresa, que é escrever a parte de escrever as apostilas de treinamento da empresa, e também faço parte da comissão de organização da Pane Conference. Isso tudo para evidenciar mais a colaboração, porque um dos objetivos principais da comunidade é a gente exaltar essa colaboração enquanto ela faz parte desse ecossistema que a gente cria com o software e com a comunidade. Vamos falar um pouquinho a respeito das versões de Pony. Eu gosto sempre de colocar em perspectiva, e eu achei essa timeline no slide de David Gallic, uma coisa assim. Isso, David Gallic. E achei super interessante essa organização. Houve uma época que havia uma frenesia muito grande quando saiu uma versão nova de Pony. As pessoas ficavam com receio de migrar por ter que aprender algumas coisas novas. Isso a gente passou do 2.5 para o 3, e do 3 para o 4 a gente tem um número de problemas nesse sentido bem menor do que a gente tinha antigamente, né? Mas só para a gente ter uma ideia de como é que se dá essa questão de release de versões do Plone, vamos colocar do 2.5 para cá, que acho que 2.5 para cá, o maior número das pessoas que estão aqui já começou a trabalhar. Alguém ainda roda 2.5? Parou. 0.9, alguém? Tá. Quem tá rodando o Plane 3 ainda? Tá rodando tudo, né? Eu trabalho baixinha, 3 e 2, 5. E quem tá rodando 4? Acho que tem que ser inversa, né? Tem pouca gente rodando 4 ainda? Estamos em processo de migração. Então tá. Uma das coisas que eu gosto de ressaltar, e o Érico, que está mais envolvido com a comunidade internacional, pode reforçar isso, é a política de versões. Acho que do 2.5 para cá a gente amadureceu isso bastante na comunidade. Privilegia-se a ideia de ter uma mudança de funcionalidades, uma mudança de arquitetura na próxima versão, para não ter uma mudança muito grande de cara numa versão. E a gente hoje tem um espaçamento entre versões, que é um espaçamento que dá para acompanhar e migrar o seu projeto com uma tranquilidade maior. Antes a gente tinha releases muito mais próximas do que a gente tem hoje em dia, né? O processo de discussão dessas releases também é amplo, é bem aberto, não precisa ser uma pessoa conhecida para ir lá fazer uma proposta de uma funcionalidade, uma evolução de interface, qualquer coisa nesse sentido. Não sei se na Plane Conference ainda tinha, mas a oportunidade que eu tive de estar na Plane Conference, eles paravam uma tarde da Plane Conference, por tipo, uns 40 minutos, colocavam um microfone no meio do pessoal e diziam, podem trazer aí suas questões, suas dificuldades, suas sugestões, e eu achei isso maravilhoso por parte dos core developers. Sentaram na mesa os 15 principais, e aí as pessoas tiveram a oportunidade de dizer, olha, eu acho esse mecanismo de migração ruim, eu acho isso em skins que podia ser diferente, as pessoas puderam falar, ou seja, é mesmo um processo bem aberto. Tem mais novidade em relação a esse processo, Eric? Na verdade, uma coisa que mudou, a gente não tem mais 15 caras, o número é bem maior. Eu digo os 15 principais que estavam no evento, né? E, por exemplo, uma coisa que está acontecendo, e vocês vão ver isso na Plane do Brasil, eu recomendo que vocês venham para vocês entenderem como a salsicha é feita. Você pega grupos temáticos... Amanhã pessoas... é um evento de TI ou de salsicha? Sim, política. Tá. Na verdade, assim, você tem os grupos, esses times, então você senta com o pessoal de UI, desce o cacete e fala, olha, tá certo, isso. Porque as coisas ficaram grandes o bastante para você. Então é isso. A gente tem agora em abril o lançamento da 4.3 e... Ah, já lançou. Já. Essa semana, né? Duas semanas atrás. Semana ou semana passada? Tá rodando ali no notebook do José. A versão 4 para frente, a gente tem
uma quantidade significativa de evoluções. Eu vou tratar as principais delas, para a gente não ser muito técnico nem muito extenso também. O macro foco, as três ideias principais para essa versão são performance, escalabilidade e facilidade de uso. Uma das coisas principais para garantir, pelo menos, a facilidade de uso é o layout minimalista. É uma grande tendência, né? Se a gente olhar para alguns portais, a gente vai ver que, às vezes, o layout parece que desaparece, né? Tipo, Globo.com, o layout desaparece, né? Um logo da Globo.com e um grid, né? E o grid sendo respeitado religiosamente, é isso que importa para a gente. Então, esse tema minimalista tirou aquela cara do pano que ficou por anos ali, né? Cheio de lindo, né? Dá até um ar melhor quando você instala uma nova versão, você vê uma coisa nova na sua frente, né? Dá até uma revigorada na coisa. É um tema bem elegante, acho que o pessoal de usabilidade de interface é uma equipe muito competente dentro da comunidade. E é de fácil customização, pela simplicidade até da própria construção da página, é mais fácil de customizar do que as versões antigas. Eu só vou adicionar uma coisa, que essa frase do Lini que não sai da minha cabeça. Elegante e minimalista, mas por favor não use. Ele fala que ele fez um tema que não é bonito, e que não é, porque assim, hoje a gente olha aquele tema antigo do Flone, nossa, mas ele é de 99. Ele foi tão revolucionário que a Wikipedia, o MediaWiki, que usa ele até hoje. E o Lime falou, eu não quero correr o mesmo risco de ficar com aquela coisa, site Flone tem cara de site Flone. Uhum. E aí ele falou, ah, você não precisa mudar. E aí o que a gente vê na prática é, todo mundo mantém o mesmo layout com... esquema de cores, só muda o logo e tá beleza. É. Bom, eu tenho visto até pouco isso. Acho que o pessoal muda até demais, até em exagero, né? Tem uma coisa que eu sempre costumo dizer que é, para retirar alguma coisa do plano, primeiro entenda por que ela existe, entendendo por que ela existe, decide se você mantém ou não. Ah, não, tira o breadcrumbs. Nossa, é um assassinato. Nossa, tirar o breadcrumbs. Eu já ouvi isso. Não, tira o breadcrumbs da home. Quer dizer, ficar colocando e tirando coisas da interface o tempo inteiro é ruim para a usabilidade também, né? E assassinatos nesse sentido é bom a gente entender. Não nesse sentido, né? Que nesse sentido até nem admissíveis são. Mas para a gente retirar uma característica da interface, uma funcionalidade, é bom entender por que ela existe e depois retirar, né? O novo tema. Ele falou para não usar? Não usem? Porque tá muito simples? Mas não, é porque o pessoal só trocava o logo, né? É, aí não tava pensando. Mas assim, eu adoro esse tema. Eu gosto também. Eu também acho legal. Eu acho ele bem melhor do que o outro, pra ser sincero. Não sei se a gente se acostumou demais com o antigo, mas eu acho ele bem mais elegante. A elegância da simplicidade, né? Que a gente sempre brinca. Performance. A gente tá... quase duas vezes mais rápido que o Plane 3, quase quatro vezes mais rápido que o Plane 2.5 e tem uma diminuição significativa no consumo de memória, em linhas gerais. Vamos ver se ele pega aqui. Acho que ele pegou, porque eu exportei para PDF. Não exportou. Bom, aqui eram três gráficos. Esse era o terceiro dos gráficos. Deixa eu abrir aqui o primeiro. Aliás, é assim, enquanto ele está abrindo, olha lá, junto com o Paul e o WordPress. Vocês já ouviram falar que esses caras são mais rápidos? Né? O Flone hoje é 3 vezes mais rápido que qualquer um deles de caixa, sem ligar cache nenhum. Né? E nenhum deles. Tem até essa observação. Isso aí, ao vivo. Isso aí está considerando, ó, memória, processador igual para os ambientes. E essa imagem do Plone ainda continua, e ela tem que ser desmistida. Ainda detalhe, nessa release da 4.3, de duas semanas atrás, você vai instalar, você nota a diferença. Eles estão cada vez acelerando mais. Assim. E até para subir o serviço, tá, quando bem você sabe em debug, ele... voa. Vou fazer legenda ali. Nesse gráfico, barra maior é melhor, certo? Oi? Barra maior é melhor. Okay, que é o número de requisições por segundo. Que serve por segundo. Isso. Ok, beleza. Né, então a gente tem Joomla, Drupal, WordPress, Plane 3 e Plane 4. Plane 3.3 e Plane 4. O primeiro gráfico mostrava justamente só o comparativo do Plane 4 com o Plane 3. Mostrava para visualização de anônimos 68% de ganho. Para visualização logada 53% de ganho, para edição 41% de ganho em cima da versão anterior, o que é muito expressivo, né? Isso a gente está falando de uma pessoa testando, né? A gente tem no governo brasileiro
gente só tem escala, né? Ninguém tem projetinho, a gente só tem grandes projetos. Então, quando eu ganho nisso, eu ganho em escala também. O segundo gráfico era um gráfico de tempo de resposta de leitura, onde a gente tinha, por volta do plano 2.5 até o plano 4, por volta de 4 vezes mais de performance, era o gráfico que eu queria mostrar, e o último é esse que a gente está vendo aí. Comparativo entre... Comparativo. Então, a gente tem um... Quem não conhece, isso que está mostrando aqui embaixo, é uma ferramenta de benchmark do Apache, tá? Só instalar o Apache 2 e já está disponível o AB. Você dispara menos N, é o número de requisições que você faz. Em grandes casos, a gente usa até o menos C de concorrência, a gente manda, por exemplo, 1000 requisições com 100 concorrências e aí estressa melhor o ambiente. Aqui, como a gente está lidando só com um plano e sem front-end na frente, sem um varnish, sem nada mais refinado, é melhor não estressar tanto nesse sentido para ver ele responder um pouco melhor. Uma das mudanças foi o TinMCE, o upgrade do TinMCE. Mais para frente eu vou falar, o Cupu não está sendo mais distribuído junto com o Plone. O TinMCE tem algumas vantagens em relação a ele, até para extensão. Para você criar um botão no TinMCE, é mais simples que no Cupu, embora ainda seja um pouco infernal, né? A gente tem isso. É um pouco. A gente criou um botãozinho de multimídia para ficar no TinMCE. E realmente, para reutilizar, literalmente não é a melhor solução que existe para reaproveitar daquele jeito, né? Para colocar uma nova funcionalidade daquele jeito, explicitamente falando, não é a melhor solução a que a gente tem hoje. Mas ele já é melhor do que o Cupu em alguns aspectos. Tem melhorias de experiência de usuário, que é a questão de fazer o upload da imagem já logo ali, né? O anterior você tinha que fazer, ou você fazia o upload no lugar que você queria, ou você fazia o upload no lugar onde você estava fazendo gestão de conteúdo e a imagem ia parar ali, né? E agora eu tenho a opção de ainda escolher onde é que a imagem vai parar, ali eu já escolho qual é o tamanho da imagem, eu dou título, descrição, então ficou bem mais fácil nesse sentido a parte do gestor de conteúdo. Melhor suporte a tabelas, um find replace que é bem útil. Ah, desculpa. Deve pegar. E um suporte a IE9, lá na caixa a gente está passando por isso, o Yuri trabalhando na caixa, ele está vendo isso. A gente tá vendo o pessoal migrando para IE9 e está vendo problemas de gestão de conteúdo em relação a isso. Então, essa versão que a gente recebe no 4.3 do Tini já tem um suporte a IE9 e a gente já não tem tanto problema com isso. E a gente tem uma diminuição no número de requests que o editor também faz. Em alguns projetos a gente chegou a separar o editor para ele não ser servido de dentro do plano até. Quando a gente tem casos muito drásticos, a gente tira e deixa ele sendo servido do front-end. Também é uma coisa que pode ser feita. Aí tem o Tini, mas acredito que o Tini não seja novidade para a gente. Uma coisa bem interessante a respeito do Plane 4, foi retirado dos arquivos binários de dentro do JDB. Já dava para a gente fazer isso antes com um plugin, mas agora é default. Agora é feature padrão. Ou blob? Blob. Eu já escutei pelo menos, pode falar blob. É blob, tá? Então, não importa como você chama, desde que você chama. Só. Desde que não sabe nos ADB, desde, né? Desde que sabe habilitar, né? Configurar. Então, agora os arquivos têm um sistema de arquivos por padrão, e isso gera uma redução do consumo de recursos de hardware, principalmente de memória, para servir esse tipo de arquivos. Por mais que os ADB já tivessem recebido uma otimização para lidar melhor com arquivos grandes, lidar com eles no File System ainda é muito melhor. Tá? Isso por padrão. Uma das funcionalidades bem interessantes, a exemplo de muitas outras que tiraram a necessidade de programar, a gente poder controlar as miniaturas que a gente tem por padrão no plano através de uma configuraçãozinha e não precisar mais fazer um adapter ou qualquer coisa nesse sentido para criar um novo padrão de imagem. Uso de jQuery para login, para esse formulário de adição de usuários, tem jQuery sendo utilizado em larga escala. Uma das coisas bem interessantes, eu acho que... perdeu aqui. Deixa eu só para trás. Só para frente. Aí, não, tá certo. Ele só... É porque isso ia descer depois dos três pontos que tem atrás. Antes a gente tinha uma implementação chamada B3 Folder, que era uma folder otimizada para receber muitos objetos. Só que é uma agência de notícias, essa pastinha de agência de notícias faz com uma B3 para que ela consiga receber 200 mil notícias, por exemplo. Só que com isso a gente perdia a ordenação manual dos objetos lá dentro, né?
né, dentro da parte de pastinhas, lá na guia conteúdo, você consegue reordenar manualmente. E isso em alguns casos, por exemplo, para menu, é super interessante o usuário ter isso na mão. Né? Ele dizer, ah, eu quero esse menu primeiro, porque às vezes é arbitrário, às vezes é alfabético, às vezes não, e assim por diante. Então, existia o Bitree que tinha essa otimização para receber grandes, grandes quantias de objeto, mas não tinha o controle manual, que a pasta que não aguentava receber grandes quantias de objeto tinha. Então, você tinha, quando você tinha uma coisa, você não tinha outra. Né? E quando você vai criar, não sei se vocês já tiveram a oportunidade de passar por isso, quando você vai criar um objeto dentro de uma pasta que tem 2 mil objetos, 3 mil objetos, a questão de criação de índices, isso demora mais tempo do que a gente está habituado a ver. Né? Uma das soluções que a gente vê bastante é o pessoal criando aquelas divisões de ano, meio e dia. Né? Então, escreve um método para já criar essa divisão e aí no dia você não deve ter muito mais matéria do que 30 matérias, foi um grande exagero. Então, isso já ajudava a minimizar essa questão. Mas agora, por padrão, a gente já tem um objeto de pasta implementado em cima do Bitree, que é muito mais rápido, como a gente está vendo aí. Né? O primeiro gráfico da esquerda é para a criação de 500 notícias e o gráfico da direita é para listar essas notícias lá no, na guia conteúdo. Né? Então, uma melhoria significativa em relação aí ao Plane 3, uma redução de tempo de leitura bem interessante. Isso por padrão. Antes a gente tinha o plugin, agora a gente tem a implementação padrão já dessa forma. Tem uma das melhorias de indexação em busca que eu achei mais interessante foram essas de suporte a chinês, japonês e coreano. Né? Porque a gente tem algumas nuances que a gente passa desapercebido. Por exemplo, a gente separa palavras com espaço, né? E em outras línguas isso não acontece com tanta frequência, né? A gente vê aqui um monte de consoante, tudo junto. Então, para buscar em outros idiomas que não tem essa característica, já não era tão eficiente a busca. Então, eles fizeram melhorias para suportar esse tipo de cenário. A busca do texto agora ignora os acentos, isso também é uma funcionalidade muito útil. Na busca avançada, a gente tem um fator de assustar menor. A gente tinha a busca avançada muito grande, cheia de opções, e agora essas opções vêm suprimidas, e eu posso ir abrir essas opções e ir selecionando coisas como o tipo de objeto que eu quero, qual é o intervalo de criação, se ele está publicado, se não está, etc., quem é autor, e assim por diante. E na parte de resultados, a gente teve a adição de filtros e ordenação, que torna a experiência de lidar com o resultado de busca muito mais agradável, né, para não ter que ficar, ah, eu volto, eu esqueci que eu queria um tipo a mais de conteúdo, você volta na busca, refaz a busca lá, você já clica no filtro, já resolve por ali mesmo. E a ordenação também. Se alguém quiser interromper a qualquer momento, fica à vontade. Uma das coisas que a gente... Não, agora saiu de vez o KSS. Ah, tá. Mas ele ainda é opcional, né? O KSS, para quem não conhece, é um framework para lidar com JavaScript, onde você não sabe escrever JavaScript para isso. Como ele tinha pouco uso, e ele é mais pesado que o jQuery tinha um uso bem maior do que o KSS, então eles droparam o KSS e colocaram o jQuery no lugar, né? jQuery 1.7. Também eliminaram o Cupu, e aí uma das coisas que eu gosto de comentar é a respeito dos avisos, né? Sempre entre versões a gente tem avisos, nunca uma coisa some e você descobre quando ela desaparece. Né? Sempre entre uma versão e outra diz, olha, você está usando o Plane 3.3 e no Plane 4 vai sair a funcionalidade X. Então já vai se programando para tirar do seu código. Então essa partinha Plane Deprecated tinha bastante coisa velha ali dentro, já não está mais suportada. Eu acabei não colocando o JAS aí. A gente comentou, mas depois o Dexterity que entrou depois, inclusive. Mas tá bom. Dexterity é um framework para criação de tipos de conteúdo. Isso pra gente é muito interessante, porque a gente não precisa codificar, ainda dá para exportar isso pro XML, etc. E comparando outras soluções, um dos pontos que chamava atenção em outras soluções é porque outras soluções sempre têm essa coisa de você gerar novos tipos de conteúdo sem essa parte de programação. Então, há exemplo do que a gente viu acontecendo no 2.5 pro 3. A gente viu um grande acréscimo de funcionalidades, acho que foram 37 funcionalidades do 2.5 para o 3.0 que foram adicionadas no Plone, e isso colocaram o Plone no degrau de ECM para muitos analistas, aí, especialistas de solução de gestão de conteúdo. Eles também atentaram para esse tipo de coisa, ou seja, o que está sendo oferecido no mercado, como o Marco falou, a gente tem um mercado muito dinâmico,
o que está sendo oferecido no mercado que a gente pode trazer para dentro da nossa solução. HTML5 e, finalmente, o Python 2.7. Eu preciso parar de batucar, né? Não, é porque é bem sensível esse negócio. Eu acho que esse já é meu último slide. Em relação à parte de migração, se alguém tiver alguma dúvida, pode interromper no meio mesmo, tá, gente? Em relação à parte de migração, a comunidade dá um suporte muito interessante para essa parte de migração, indicando, olha, isso daqui você não chama mais essa API, isso aqui não retorna mais objeto, retorna uma lista, e assim por diante. Então, tem duas páginas que eu separei que te ajudam a migrar os seus temas e os seus produtos. Então, duas páginas específicas que dizem quais foram os imports que mudaram, quais são os detalhes que mudaram para que você tenha condição de, seguindo esse manual, migrar aí a sua aplicação na parte de aparência e na parte de funcionalidades. É isso. São links antigos, tá? Segura aí, não mexe não. Para vocês terem ideia de... A documentação, né? Sim. Na verdade, toda vez que tem um release, tem uma área no site Plumin.org que ele fala assim, da versão 4 para 4.1 mudou isso, tá? É, entrou isso. Você tem um import daqui, use aqui, faz isso, faz aquilo. Não importa mais assim, importa assado. É esses detalhes. Descobre quando alguma coisa quebra, né? E aí, como a gente tem quebras sequenciais, né? O Zop nunca aponta 15 quebras, ele aponta a primeira quebra, você resolve, ele aponta a segunda. Então, quanto mais informação a gente tiver dessas 15 quebras antes de fazer o Zop quebrar a primeira, mais rápido a gente consegue resolver. Para vocês terem ideia, esses links, eles estão disponíveis na comunidade desde a palestra que eu fiz em 2010 no Concierge Seu Convite. Ou seja, já tem informação desde 2010 para essa parte de migração para a nova versão do Plone. Todo mundo já anotou? Uhum. Pode passar. Tirar a foto. Três cases que a gente migrou ultimamente. O case do Sebrae, foram três migrações. Você vai entrar caso sucesso agora, ou é aquela... Não, só vou comentar só por cima a respeito de migração. A intranet da Saraiva, que foi uma migração de 170 mil objetos, que aí já é uma migração que envolve além da parte de você modificar a sua aplicação, você também lidar com algumas coisas que acontecem com objetos. E a intranet dos Correios, que a gente migrou, que o Júlio, o gestor, a pai da criança, e em breve está em produção a versão migrada, já foi homologada. Só uma coisa, fala um pouquinho da intranet dos Correios. Primeiro que eu estou com saudade do projeto que eu trabalhei nele há 100 anos atrás. E seguinte, eu lembro que tinha uma arquitetura diretorias regionais, que era o calcanhar de Aquiles. É bacana ver como algumas coisas mudam outras pessoas. Mas é porque cada diretoria regional tinha uma tecnologia diferente e utilizava e tinha umas mais. Ótimo que você entrou nesse assunto. E tinha também muito sistema legado. Pode continuar, só fiz o comentário. Ah, obrigado. Tem alguns sistemas legados que eu acho que não seria o caso de botar para dentro do Plone. Que, assim, são coisas bem específicas, coisas bem correios mesmo. Mas tem algumas coisas que eu acho que ia ser na medida. Eu vou começar com o otimismo. O Júlio pode me ajudar a hora que bem entender, tá? Uhum. Vamos começar pela parte otimista. O Correio tem uma reunião sexta-feira de manhã com o Correios para refazer o Correios.com.br em Plone. Então vacilar um belo de um case para a gente ter na Plone Conference, provavelmente já em produção. Que coisa mais linda! Então, muito bacana. Só que vai ser um portal de conteúdo, né? Com parte de integração, mas os serviços continuam sendo em Java, em CodeFusion, etc. Isso é uma parte interna, né? Ainda é uma discussão bem longa. É uma discussão bem longa. Nos Correios eu vi o processo mais sensível, delicado e atencioso a detalhes de escolha de CMS que eu já presenciei. Eles ficaram por um ano, e falaram assim, você vai usar SharePoint, você vai usar Plone, você vai usar isso, você vai usar Drupal, você vai usar Joomla, e a gente vai se reunindo aqui e vai trocando experiências. Durante um ano eles ficaram viajando, eu fui... Tive a oportunidade de estar na Regional de São Paulo. Você estava nessa vez?
Foram 3 dias de SharePoint e eles convidaram a gente para falar de cloning numa tarde. Ou seja, o pessoal da Microsoft está todo lá e chega então no software livre. Mas no meio dos 3 dias de treinamento gratuito que eles tinham dado, né? Porque eles ficam dando treinamento gratuito e tal. E a gente foi lá falar de cloning. Então, por um ano, eles ficaram trocando essas experiências e eles chegaram ao consenso de usar cloning por essa experiência. E hoje ainda existem intranets que são remanescentes desse processo. Né? Por exemplo, a intranet de São Paulo ainda é SharePoint. Né, porque eles começaram usando o SharePoint lá, e como é um regional muito grande de São Paulo, eles continuam usando o SharePoint lá. É, a partir disso, dessa definição de plano como CMS, eles começaram a fazer inúmeras intranets espalhadas. Nesse momento, a gente está criando um cluster corporativo lá para trazer todas essas intranets para o mesmo cluster, dividindo os mesmos servidores, ao invés de cada um ter seu pequeno cluster. Mas está unificando. Mas só a geográfica, essa divisão, ou é também um pouco planográfica? Por enquanto, ela é as duas coisas. Né? Ou seja, as máquinas estão vindo fisicamente para Brasília e está passando a ser responsabilidade da equipe de infraestrutura de Brasília. Então está mudando bastante coisa nesse sentido. Uhum. É, então vai se dar um estudo para conseguir fazer coabitar harmonicamente todas as intranets, cada um desenvolveu de um jeito, para coabitar todas no mesmo ambiente. Se elas tiverem compatibilidade para isso, a gente vai conseguir ser mais rápido nisso. Né? A gente vai ter que mexer um pouquinho. Mas eles estão caminhando para unificar isso e escrever o correios.com.br. Legal. Era isso? Muito bom. Mesmo que não fosse só notícia do correios.com.br, já está bom, né? Então, só para esses 3 cases de migração, só para dizer para vocês, olha, migração é às vezes delicada? Sim, às vezes tem migração que a gente faz em 2 dias? Tem. Às vezes migração que a gente faz em 2 semanas? Tem. Cada migração é um caso, porque a gente tem uma tecnologia muito específica, né? No Java você não enxerta código no JBoss, e aqui a gente enxerta código no Zope. Então a gente tem uma liberdade muito grande de escrever código, e aí cada caso é um caso. Dependendo do que a pessoa faz, você migra de um jeito ou migra de outro. Graças tem... Você falou uma coisa de migração, tá lá no... Na DIRT, eles falaram, nós temos uma série de sites em 2.5, e eu resolvi fazer uma coisa que eu nunca tive coragem fazer ao vivo lá, que é, peguei um site, criei um site 2.5 na hora, fui lá, cadastrei conteúdo padrão. Fui lá, rodei o buildout com o Plone 4.2 na época e apertei o migrate para ver se funcionava. Ele migra da versão 2.5 até a 4.2. Se ou tiver seja, com conteúdo... Numa tacada só. Sim, numa tacada só funciona, uma maravilha. O problema normalmente é... plugin, coisas envolvidas, blá, blá, blá. Não, mas conteúdo padrão... É conteúdo padrão, eu beleza. Vi, eu sou de prova e eu vi não, isso aí. Isso é uma característica que, assim, SharePoint não tem, Drupal não tem, WordPress não tem, Joomla não tem. Você pegar uma versão muito antiga para uma versão mais nova, você tem o processo de migração. E é uma preocupação da comunidade. Sim. Mas olha só, eu fiz isso também com um site e tinha parte de imagens lá. Uma pasta de banco de imagens. E ele não vem com algumas características lá, algumas coisas da propriedade, mesmo migrando desse jeito. Eu não sei, eu não sei exatamente o que pode ter acontecido. Mas eu migrei, não funciona muito bem, por exemplo, a miniatura, não sei, alguma coisa não ficou legal não. É porque miniatura ela é gerada a partir do momento que você cria o objeto. Aí tem uma API que você roda que ela vai e gera as miniaturas não, novamente. Não, é aquilo, não é isso, era outra coisa. Ele não funciona muito bem. Então, se de repente a migração... Tem que ver. Mas olha só, tem coisa de visão padrão que quebra. Então, assim, estava usando a visão, a TCT, beleza. O resto, acho que é. Sim. Não, e também não consegue, né, aproveitando a oportunidade, já foi falar de manhã, vai ter também... Uma palestra de migração, né? Não é palestra, é oficina, qualquer coisa assim. Workshop, redzone. Um site onde você cadastra para a gente. A maratona de migração no Confeg. Em agosto. Agosto. Legal. Quem quiser, pode se cadastrar até 15 de agosto. Bora. Só comentando. Eu não vou levar os papéis mais simples. O pessoal já tá combinando quem vai gravar o CD lá, né? O pessoal já tem um CD aqui, ó.
daí me dá uma pista. Né? É. Não, isso é uma característica importante que é. Eu tinha certeza. E se tem só 20 regionais para migrar, tribunal? Não, assim, o grande problema normalmente são coisas que você desenvolveu lá atrás. E tem produtos que foram descontinuados, e aí você tem que ter uma estratégia de, olha, vou substituir esse por esse, vou trocar esse, e por aí vai. Mas é extremamente importante, e agora eu vou falar um pouco mais técnico, Plone App Upgrades, é um pacote que vem dentro do Plone. Dá uma olhada lá, ele fala, ó, da versão 2.5 para 2.5.1. 2.5.1, esse é o cara que tem as exceções. Referência que a gente é mexido. Uma coisa que acontece também é... Pelo 2.5 tem mais uso de produto do que de eggs para quem desenvolve. Os imports, os objetos são todos baseados no from product, import, não sei o que, não sei o que lá. O Archetypes tinha, não sei se tem ainda, um alias que você criava. Tem ainda, né? É. Então tem um alias para o módulo. Então, ou seja, do módulo antigo você aponta para o módulo novo, que é um egg. Hoje em dia, isso também é uma coisa que acontece bastante. Uma coisa importante é assim, de novo, informação técnica, eu conto para vocês, que eu sei que vão ter. Uma coisa que acontece é um produto que sumiu e você tem uma interface e tal. Dentro do CMF Plone, em algum lugar lá, eu não lembro, acho que na pasta patch talvez, ele tem um esquema para você dizer, olha, aquela interface, toda vez que alguém pedir aquela interface, deferred import, esse é o cara que é dentro do Zope. Toda vez que alguém pedir aquela interface, serve essa e finge que nada aconteceu. Então, assim, se mudar o nome do produto, a gente conversou isso tecnicamente semana passada com o pessoal do Serpro, o produto era Serpro ponto alguma coisa, vai virar Brasil, Gov alguma coisa, você fala, olha, D para, funciona. Isso ajuda quando você está migrando um produto de uma versão para outra. Obrigado, eu lembro dessas coisas. Eu jogo, tem que jogar para fora, senão fica guardado no buraco negro. E em relação ao Jazz que acabei não colocando ali, é uma arquitetura muito interessante para mudança de tema, né? Diferente da criação de uma skin, ele trabalha com uma arquitetura diferente, onde a skin acaba se tornando em duas partes, onde a primeira parte é o próprio HTML e CSS, e a segunda parte é um conjunto de regras que vão fazer com que as partes do plano sejam substituídas pelas partes do seu tema. Então você tem um XML que faz um depara como se fosse um find replace, olha... Substituir essa parte do espaço aqui pela parte do espaço que eu quero ter. Então, dessa forma, a gente consegue separar quem trabalha só com interface. Por exemplo, tem um cara que é especialista em interface, HTML, CSS, acessibilidade, etc., que não entende nada de plano. E eu quero que esse cara construa uma interface. Então, eu consigo fazer com que ele escreva toda a interface e com esse conjunto de regras, aí sim, com o especialista plano, ele vai e faz a construção do tema com essa mudança de regras aí on the fly, usando o Diazo. Tá? O Diazo que já foi várias outras coisas, né? XDB. E antes do XDB ainda tinha um... Deliverance. Tá gravando aqui, senão eu falaria a verdade. Pode falar. Só falei. Peraí. Bota sua imagem. Ah. Então é isso, gente. Dúvidas? Não, foi um bate-papo, já tirou dúvida de pronto, né? Mais alguma dúvida? Primeiro, eu adorei a apresentação, foi bem concisa. Eu tenho uma dúvida. Você vai responder ou você quer que eu responda? Tô brincando. E assim, aliás, um primeiro convite, a gente vai ter essa maratona de migração, gostaria que você estivesse lá. Porque a gente precisa de mais gente que já viveu na pele. A gente está acostumado a migrar coisas grandes e situações complexas é legal. E dicas para migração. Eu acho que é importante, se você puder compartilhar alguma coisa, é sempre bom. Toda vez que eu paro para conversar com alguém, eu me pergunto, eu jogo, assim, tiro uma informação e jogo. Fragmento da minha memória, né? Então qualquer dica é muito boa. A primeira dica para migração que eu sempre dou é, esteja próximo à comunidade para desenvolver. Ainda que não participando ativamente, mas ouça o que está sendo dito, ouça o que está sendo recomendado. Por exemplo, na internet da Caixa, a gente ainda usa o Plone 3.1.7. É um monte de coisa, é um monte de questão. Questão de contrato, questão de um monte de coisa para migrar. A gente deve migrar até o fim do ano que vem, desse ano, aliás. Mas lá a gente já usa o Tiny há mais de 2 anos. A gente já usa uma série de coisas que o Plone foi colocando. Ou seja, a gente vê discussões a respeito de Plone 4 e já ia colocando no 3.1.7.
Então tem uma série de coisas que a gente foi enxertando ali dentro, e a gente já vai, na hora que a gente for migrar, já tem menos coisa para a gente migrar. Por quê? Porque o código já vai na linha que a próxima versão do Plane utiliza. Então você está dizendo, ah, isso aqui é deprecated, vai funcionar na próxima, mas na outra vai sair, já tira. A verdade também é que as versões mais novas do Plane, a partir das 3 e em diante, eles começaram a facilitar o processo de migração futura. Antes era parto mesmo, né? Tinha que meter a mão ali no código, esqueci. Agora, melhorar. Aliás, um pedido de desculpa formal à comunidade de Plane e pede desculpa ao Jean Ferreira por ter tornado a vida dele um inferno. Eu já expressei todo o seu ódio pela versão 3.0 para as pessoas devidas. Isso é assim, a gente assume o erro. A versão 3.0 foi um erro que trouxe uma série de benefícios. Mas ela foi absurdamente rápida a mudança do 2.5 para 3. Graças a 3, hoje a gente tem os ganhos de performance, isso. Mas a velocidade que foi implementado, a gente perdeu muita gente no meio do caminho. Sim. Né? Sim, que eu falar, eu li o não se salvaram. Ecoou na esplanada essa frase do Jean. Mas assim, embora eu concordo também, mas olhando por um outro aspecto, cabe também isso que eu estou falando de olhar qual é o comportamento da comunidade, essa discussão a respeito dessas mudanças começou quase 2 anos antes delas acontecerem. Então pegou de surpresa quem estava longe. E ninguém reclamou, eles não falam. Entendeu? Então assim, se eu já... É o que eu estou falando agora. Se eu já estou observando a comunidade, o pessoal está comentando, vendo a linha que o pessoal está seguindo, eu não vou ter surpresa também nesse sentido. Né? Então a primeira coisa é, eu tenho que estar próximo a isso. A segunda coisa é, cuidado com plugins. Cuidado com plugins. Plugins faz monkey patch na espinha dorsal do Plone 01 beta e sai fora e ninguém nunca mais viu o cara, como o Brinco Racionais nunca mais voltou. Não dá para usar com estrutura core do meu projeto. Por quê? Porque eu vou ficar para sempre naquele turno do tempo. Então, assim, se você tem alguma solução que é muito estrutural para o seu portal, cuidado com plugins, né? Por exemplo, na lista mesmo, essa semana teve um cara, não, eu instalei o plugin aqui, a hora que eu desinstalei ele não desfez. Mega Menu. O site acho que foi Mega Menu. Funciona mais. O site não funciona mais. Não. Caso da lista. Então, assim, uma das coisas que a gente costuma fazer com produtos de terceiro é, olha, ele é core pro projeto, ele é core pro core business do nosso cliente? É. Então a gente faz o quê? A gente faz um fork, a gente incorpora ele para dentro, dá o link, dá o crédito. Por quê? Porque aí a responsabilidade de migrar é nossa. A gente vai ficar esperando daqui um ano, quando for migrar, viu que está descontinuado, é um baita de um trabalhão. A gente já pega, já adapta, já coloca no trilho para a próxima versão, e aí com isso a gente tem menos problemas. O mais é seguir manual de comunidade, aí para cada conjunto de problemas... Nunca forque produto de ninguém, nunca, de jeito nenhum. Porque chega uma hora que os dois produtos eles viram primos, depois viram amigos distantes e é assim... Uma coisa que a gente, na Simples, a gente ganhou um filho chamado Conta em Penas, porque a gente usava, o chinês sumiu. Fato, o que eu vou fazer? E não era só a gente, mas a gente falou, legal, a gente assume. A gente fez isso com uma série de produtos e desenvolveu na comunidade. Porque se tá no... A minha lógica para escolher produto é, tá no GitHub da comunidade, se tá lá, o mínimo que você tem é, você consegue mudar e você consegue descobrir quem foi. Se o produto não tá, não tem release público, não tá, você não consegue ver o código, você não sabe quem é o contato, foge. Interessante ela ter, de repente, uma avaliação dessas coisas, né? Agora, informação quente. A comunidade Plone, um grupo de pessoas, está fazendo uma lista de plugins recomendados pela comunidade. Já de muitos anos, né? Não, é que agora já tem. Eu tenho acesso a uma formalização, né? Mas não aconteceu. E são 50 plugins que a comunidade fala, esses são os caras bons. Legal. Plugin, E assim, você tem que ter teste, tem que ter certificado, hoje, tem que ser internacionalizado. Tem a rigidez da Apple Store. É claro, mas é no sentido de colocar a cenoura mesmo. Hoje em dia, Giuseppe, a gente já consegue fazer um pouco disso se a gente observar quem escreveu, qual a empresa que escreveu. Existem pessoas, empresas que têm crédito. Aliás, ó, recomendação: se é do Quinta Group, não instale. Se é Plone for Art, não. Nossa, esse doido. Plone for Art, coloque isso em tendência em Quinta Group ponto alguma coisa, não. Esse é consenso da comunidade. Mesmo que os produtos são bons, tá, eles dão. Eles,
te dão ressaca no dia seguinte, sempre. A questão do fork, só fazendo um comentário. O fork que eu sugiro é incorporar dentro do seu código e dar o crédito. Se você vai fazer uma evolução ou outra, é o que você vai fazer, né? Mas não criar um fork em paralelo para ter vida e ciclo de vida de software em paralelo ao outro. Se você já está incorporando, já tem que seguir uma outra linha. E aí, lista, né? Seguir o manual de migração, né? Trazer os objetos, subir, ter o cuidado de o básico, né? Ter um ambiente com XYZ, ambiente novo com XYZ também, né? E sempre que precisar de informação da comunidade, coloca aquele aprenda a perguntar, né? Coloca qual é o seu ambiente, qual é o seu sistema operacional, qual foi o cuidado que você baixou, você manda o arquivo, mas dá informação. Às vezes a gente está numa baita correria, abre ali e fala, hoje eu vou responder alguma coisa para contribuir com a comunidade. Aí o cara pergunta uma coisa sem pé nem cabeça, fala, meu, tem um prazo para cumprir, a palestra para fazer, meu filho me esperando em casa, o cara não se ajudou. Eu tenho como ajudar o cara, eu tenho que ficar fazendo um questionário, investigar o cara para ele me dizer qual que é o problema dele. Então, colocar o máximo de informação relevante para perguntar na comunidade. E para essas questões que são mais, tem maior visibilidade, acho que migração é uma das questões que tem maior visibilidade dentro da comunidade. Vai ter bem mais gente para ajudar na lista. Eu sou um, quando eu vi alguma coisa de migração, já logo vou tentar simular e ver o que eu posso fazer. Assim, a lista oficial a gente não citou hora nenhuma, mas o PT ainda, né? Ela está meio parada, mas, gente. Não, eu depende eu da gente. Ainda está. Não tá aí, já foi bem melhor. Já passou muita gente da lista. Aderência, pessoal vai entrar já. É a mesma coisa, só uma dica, não adianta só ficar perguntando. Se você sabe responder, por favor. É, exatamente, pode ser a mais letra, porque muita gente pergunta coisas recorrentes. Não custa passar o link do. E um pedido pessoal aqui é, vamos ter um pouco mais de calor humano para receber as pessoas que perguntam coisas que a gente sabe que aparentemente são idiotas, com perdão da expressão. Não são ser idiotas, é que são ser iniciais. Ou seja... São aquelas primeiras dúvidas que todo mundo tem, todo mundo teve, não existe... mente superior que consiga passar por aquelas coisas. Procura na lista lá o meu nome e procura o Zé Henrique, que é um cara que trabalha aqui no Senado, no Prodazen. Quem conhece o Zé Henrique? Eu já conheci. O Zé. O Zé acho que nem mexe com Clone, mas só com Zop, Python e tal. Ele respondia um monte de dúvida minha no começo. Um monte. E aí foi muito mais fácil eu ganhar conhecimento e passar a ajudar, assim. Às vezes a pessoa chega cheia de vontade com uma dúvida, mas ela não consegue caminhar nem com aquela dúvida, ou seja, o conhecimento que ela podia ganhar com aquilo e dividir, não vai existir. Então a gente precisa prestar mais atenção. Você recebe uma resposta na lista que te salva, putz, você fala assim, cara, como eu amo essa lista, como ela é boa, como ela é poderosa. É vigorante, né? Do mesmo jeito que é odiável quando a pessoa faz uma pergunta, a pessoa não responde e fica apunhando. O cara que perguntou. Você vai responder? Ei, filho, vai assistir novela. Vai tomar café. É. Aí tá no cuidado que a gente assim, tá. Eu acho que a primeira coisa importante, eu agradeço bastante ao Caçado que responde pra caramba na Bloomingov. Faz tempo que eu vejo você, eu admito. E assim, gente, compartilhem, entrem lá, respondam, porque sempre, vocês sempre sabem de uma coisa que alguém não sabe. Sempre bom, faz diferente. Né? E assim, eu, por exemplo, o que eu costumo fazer é entrar no IRC do Clone e de vez em quando sobra alguém perguntando coisa em português lá, né? E aí eles mandam pra mim. Eles estão falando seu idioma, resolver. E é assim, eu acho que você tem que estar disposto a fazer, mesmo que seja algumas horas por semana. Qual é o canal do IRC? Clone. Hash Clone. A única coisa é que dá o horário do café da manhã da Alemanha. É uma piada que vocês vão conhecer depois. Eles bebem vodka? Hã? Não, isso aí é da Finlândia. O cara da Finlândia responde bêbado, o cara da Alemanha sobra é um mala. Mas ele é um amor, ele é um cara super gente boa, assim, conversar e tal, mas no canal do RC, ele é um tosco. Falando em contatos, quem quiser, tô deixando os meus contatos e da empresa também. Obrigada. É isso. Agora vamos. Obrigado.